Fala, família palmeirense, aqui é o Danilão do Portal da Voz Alviverde, a voz de todo torcedor palmeirense, para mais um vídeo aqui no canal. É isso aí, torcedor. Hoje tem Palmeiras em campo, o jogo é válido pela primeira rodada do Campeonato Paulista. O Verdão já estreou, né, mas um jogo antecipado da quinta rodada contra o Novo Horizontino. E hoje é 21h35, não é 21h30 não, é 21h35 no Allianz Parque. Palmeiras e Ponte Preta fazem o jogo da primeira rodada do Campeonato Paulista, torcedor. É isso aí, só que antes de passar tudo sobre o confronto pra você, o Danilão aqui do Portal da Voz Alviverde pede pra você sim dar aquele like esperto nesse vídeo pra fortalecer cada vez mais, pra chegar pra mais palmeirenses. Se inscrever no canal, no portal da Voz Alviverde, que é a voz de todo o torcedor palmeirense. Se quem puder também, compartilha o vídeo aí para outro palmeirense conhecer o nosso trabalho, que é de suma importância, tá bom, torcedor palmeirense? Então é isso aí. Então agora vamos estar falando aí sobre os números do confronto para você, de Palmeiras e Ponte Preta, torcedor. As duas equipes, então, como eu falei, já se encontraram em 119 jogos oficiais na história, tá? O Palmeiras já venceu a Ponte Preta, sabe quantas vezes? 58, hein? 58 vezes. E a Ponte venceu o Palmeiras 30 vezes e são 31 empates, tá bom, torcedor palmeirense? O Palmeiras balançou as redes da Macaca 187 vezes, é isso aí, torcedor. E a Ponte fez 124 gols na Sociedade Esportiva Palmeiras. Só que tem outros detalhes aí também sobre uma provável escalação do Palmeiras de hoje, que eu queria estar passando para vocês, torcedor, que hoje aí é decorrido as convocações de Gustavo Gomes, Everton e o Kusevich, quem diria, o Kusevich foi convocado também. Temos um Palmeiras provável para o jogo de hoje, com provável estreia de Marcelo Lomba no gol hoje, com Murilo na zaga, Luan e Piquerez. No meio campo, Danilo e Zé Rafael, Gustavo Scarpa e Mike. Na frente, Rafael Veiga, Dudu e ele, Rony Rústico, o nosso querido jogador da Sociedade Esportiva Palmeiras, que para mim, na primeira partida contra o Novo Horizontino, foi muito bem, sim, tá bom, torcedor palmeirense? Então era isso que eu queria estar passando para vocês, falar os números do confronto e a provável escalação do jogo de hoje, tá bom? Então, como o Danilão do Portal da Voz Alviverde sempre diz, nos finais dos vídeos e das suas lives, avante, mas muito avante, palestra, fui!